Gente, eu tô aqui com esse amigo de Everton aqui, ele veio ver Everton, mas o menino saiu aí, pô. Tá, ele saiu, pô. Eita, pariu, meu tio. O que foi? Porra, que vira do rabão. Vai chegar nela? Porra. Chega, chega. Chego junto. Chega chegando. Chega, chega. Cadê Everton agora pra ver como é que chega na mulher, rapaz? Ó, pra aí, pai. Chega chegando, daí. Rapaz, tu aí é miserável, pai. Para aí, não, ó. Tudo bem.